Amigos libertários, no vídeo de hoje eu vou explicar para vocês como é que vocês podem enriquecer com renda passiva. Esse vídeo é muito importante porque infelizmente tem muitas pessoas que acreditam, né, que investimento é profissão. Eu já falei várias e várias vezes que investimento não é profissão, né? Você tem que ter uma profissão, você tem que abrir um negócio e aí aquele capital acumulado, né, aquilo que sobrar, você pode investir o seu dinheiro, tá? E o dia que você tiver dinheiro o suficiente, ou seja, muito dinheiro, né, você vai conseguir ter uma renda suficiente para pagar suas contas. Eu já fiz um vídeo falando sobre isso, inclusive, que no dia que isso acontecer, e quem consegue fazer isso, dificilmente consegue parar de trabalhar, né? Então, normalmente, isso é um sonho de quem não trabalha e de quem quer ganhar dinheiro fácil, né? Então é muito importante que vocês assistam esse vídeo para você entender como é que funciona isso. É a primeira coisa que a gente tem que entender, né, que investimento, gente, é uma coisa que você ganha de forma proporcional. Ou seja, o que significa isso? Significa que se eu estou investindo R$1.000, né, e eu tiver cara na zoeira, né, eu sempre tento gravar em lugares diferentes, mas cara, é mó barulho e aí todo mundo reclama e eu me arrependo. Mas vamos tentar mais uma vez, vamos lá. Então, vamos supor que você tem R$1.000, tá bom? E aí você ganha 20%, né, de retorno. Vamos colocar o Warren Buffett, né, o maior investidor de todos os tempos, tá? Que ele conseguiu aí ter taxas de até 40% em um ano, né? Coisa recorde. Mas no máximo, um cara desse consegue dar um retorno de 15% a 20%. Então, se for R$1.000, gente, a gente tá falando de R$200. Então significa que para o investimento te dar uma renda passiva considerável, né, você precisa ter muito dinheiro, né, ter pelo menos aí 100 mil investido, R$1 milhão investido, é muito, muito dinheiro. E aí eu vou te falar, né, de alguns tipos de investimento bem especulativos, né, inclusive a gente está lançando um módulo agora para o nosso curso de cripto investidor, que eu vou colocar aqui no, na descrição, que é um módulo sobre arbitragem, né. Só para você entender, arbitragem é algo extremamente, né, um tipo de, vamos colocar uma modalidade extremamente agressiva, com uma infinidade de riscos. E o módulo que a gente vai colocar no Crypto Investor é só sobre os riscos de você fazer arbitragem, tá? Então, para você ver que não é algo simples. Então, por exemplo, eu tava lá na BitConf e eu vi uma galera fazendo arbitragem e tendo uma taxa de retorno absurda, de coisa de, sei lá, 1%, 3% ao dia, tá? Eu vi isso na minha frente, tá? O pessoal pegando o computador e fazendo na minha frente. Só que acontece, né, a plataforma que o pessoal estava fazendo isso, o que, que aconteceu? A plataforma deu pau, agora você tem dificuldade, né, de tirar todo o dinheiro que você quer, tá? Tem muita gente falando, né, que muitas dessas plataformas são golpes, ou seja, o cara foi lá, né, no dinheiro fácil, querendo se dar bem, e existe uma possibilidade muito grande dessa pessoa perder tudo. E eu digo isso pra vocês porque toda vez que eu vi história dessa forma, né, seja em Forex, seja em infoprodutos, seja em tudo que é tipo de negócio que você imaginar, né, que você começa a ganhar muito dinheiro de forma fácil, sem investimento, a possibilidade de você perder tudo é gigantesca, é muito grande. Ou seja, primeira coisa, né, você precisa ter uma quantia muito grande de dinheiro, que a maior parte das pessoas não tem essa quantia, né? Então, se você começar com R$1.000, meu amigo, faz as contas aí, né, com investimento, um bom retorno, sem ser dinheiro fácil, sem ser picaretagem, um bom retorno, quando que você vai conseguir ter uma renda passiva, vai pagar suas contas começando com R$1.000? É praticamente impossível, né? E aí o pessoal ainda tem gente que faz coisas piores ainda, né? Pessoas que pegam cartão de crédito, vendem carro, vendem imóvel, para poder começar a fazer uma coisa da qual elas não entendem nada, né? Eu sempre digo assim, que a melhor forma de você começar, né, é pelo começo. Ou seja, você começar com o mínimo possível. Então, por exemplo, você vai abrir um negócio, o que você tem que fazer? Você tem que investir R$1.000 para você abrir um negócio. Uma pessoa que nunca abriu um negócio na vida, né, que não tem experiência de venda, uma pessoa que, né, não entende do assunto, pegar 50 mil, 100 mil, 500 mil para abrir uma franquia, né, esse tipo de investimento, a chance de dar errado é 99,99999%. Todo mundo que fez isso, que eu conheço, né, que eu vi acontecer, perdeu tudo. Então assim, você tem que começar, né, bem por baixo. E nessa parte de investimento, você vai ver que você começando assim,
Você vai demorar 20 anos, 30 anos, 40 anos para um dia você ter essa renda passiva. Então isso não é inteligente. E aí agora eu vou para a segunda parte do vídeo, que eu vou explicar como você ter uma renda passiva de verdade, de forma inteligente, no qual você consegue realmente enriquecer, tá? E ter a vida que você sempre sonhou. Meu nome é Roberto Pantoja, você está assistindo a Investidor Anarquista. Não vamos esquecer aí, né, gente, de conhecer os nossos patrocinadores e apoiadores, como é o caso da 3xBit, tá bom? Eles estão com várias, né, ofertas, promoções, novidades. Então, recomendo que vocês entrem lá no Instagram deles, que vocês vão na 3xBit Academy, né, que é a escola lá para você poder aprender um pouco mais, né, sobre criptomoedas. Recomendo bastante. E também, se você quiser aí guardar, né, se você faz o buy and hold e você quiser guardar suas criptomoedas, a gente recomenda o CryptoR, tá? Que eles têm representação oficial da Nano Ledger e da Trezor, tá bom? Então vamos lá, gente, eu tô falando aqui diretamente do Caribe, né? Eu tô falando de Aruba, né? Eu arrumei um lugar aqui, né? Num hotel aqui, ó, pra poder conversar com vocês aqui na escada de emergência, olha só. Comédia, né? Pra ver um lugar que tivesse o mínimo de barulho possível, pra que eu não tivesse que gravar dentro do meu quarto, né? Então eu resolvi esse lugar ali, ó, ali é o mar ali, gente, aqui é sensacional. É uma ilha que tem 20 quilômetros, tá? E é uma ilha muito mais desenvolvida que o Brasil em relação à infraestrutura, em relação a tudo que você possa imaginar. Deixa eu ver se dá pra ver aqui, olha só que legal. Esse aqui é um cara cortando, você tá vendo aqui a máquina? Olha só que legal. O cara tá cortando as palmeiras com essa máquina aí, ó. E aí, se o cara for trazer uma máquina dessa pro Brasil, vai custar 10 vezes mais caro, né? Em relação a tudo, tá, gente? Esse hotel aqui, por exemplo, provavelmente a infraestrutura desse hotel deve ser década de 70, década de 80. Aí você, por exemplo, vai abrir as portas, né? Não faz barulho. Você tem vedamento acústico, térmico, de um edifício que deve ter 40 anos, 30 anos. E nada disso tem no Brasil, né? Então, assim, é impressionante, né? A parte que é o paisagismo aqui também, né? Você tá vendo aqui, ó? Tudo feito de forma perfeita, nada fora do lugar. A gente tá falando de um país que não produz nada, gente, nada. Só turismo, tá? Então tudo aqui é importado. Você vai no supermercado, supermercado de mil, em qualquer supermercado brasileiro, de São Paulo, de qualquer cidade do país, o supermercado é infinitamente melhor. Então você vê aí, né, o que que a política, né, faz com o país, né? Destrói o país completamente, né? Não tem jeito. Um país é vítima da sua política. E aí, claro, né, gente, a gente tá falando em qual sentido? No sentido que não deixa, né, o país ter liberdade econômica para as pessoas poderem prosperar. Porque a política não consegue interferir em nada em relação à economia, somente para piorar a nossa vida, né? Eles não têm o poder para melhorar a nossa vida. Então vamos lá. Voltando aqui à renda passiva, qual que é a melhor forma de renda passiva que existe? A melhor forma de renda passiva que existe, gente, é você abrir um negócio, tá? Não existe nenhuma renda passiva melhor do que essa, né? Existem vários tipos de negócio, né, que você consegue abrir aí, né, que você consegue receber um dinheiro aí todo mês. Normalmente, algo que você não faz muito esforço, você ganha menos, tá bom? Vou dar um exemplo aqui pra vocês. Eu tenho algumas plataformas, né, de ensino, que eu coloco os meus cursos online e eles me rendem dinheiro todo mês, tá? Mas pelo fato de ser uma coisa que não depende de mim, né, que é uma coisa ali que acontece de forma automática e você tem um intermediário, então assim, eu ganho muito pouco dinheiro com isso, né? Agora, aquele negócio, né, do qual eu dou o meu esforço, que eu dou o meu foco, são os que mais me dão retorno financeiro. E aí a gente pode ter várias formas de você ganhar dinheiro de forma, né, de renda passiva. Vamos lá, se você é um cara, né, que você já tem dinheiro acumulado, você deixou de ser um empreendedor, deixou de ser um funcionário, deixou de ser um profissional e passou a ser realmente um investidor, você acumulou capital, você consegue investir num negócio de terceiros, tá bom? Que os americanos são especialistas nisso, então você investe num negócio de terceiros, de outra pessoa, e aí você vai ganhar uma porcentagem desse valor, né? Normalmente, né, por exemplo, num país como o Brasil, que é um país que tem uma taxa de retorno muito boa no mercado financeiro, mesmo assim, se você é um investidor em um negócio, essa taxa de retorno vai ser baixa, tá bom? E um país desenvolvido como esse aqui, né, como os Estados Unidos, como a Europa, etc., essa taxa de retorno vai ser ainda menor, tá? Então você vai deixar o dinheiro lá, se tiver muito dinheiro, né, você vai conseguir ter uma taxa de retorno que vai ser melhor do que os investimentos tradicionais, porém também não vai ser tão alta assim, tá? E aí a renda passiva melhor que você pode ter é você abrindo o negócio, você sendo dono do negócio. No começo, aquele negócio vai depender demais de você. É claro que, né, o negócio sempre vai depender de você. Porém, né, com o tempo, você começa a terceirizar
o negócio. Você consegue usar metodologias de padronização, né, de gestão. Então você consegue contratar outras pessoas que começam, né, a ocupar o seu lugar. Agora a gente está falando de algo que demora muito para acontecer, tá? Algumas vezes demora algumas décadas para acontecer. E eu tenho alguns clientes que faturam assim centenas de milhões de reais, que até hoje eles estão, né, na frente, né, do negócio, ou seja, eles fazem tudo, são responsáveis por tudo dentro do negócio. Ou seja, mesmo com todo esse dinheiro acumulado, eles não foram capazes, né, de conseguir ter uma renda passiva sem trabalhar, tá bom? Mas a gente sabe que existem maneiras e metodologias e padrões para você fazer isso. Então, você trabalha menos e você passa a viver mais de rendimento. Aí você tem, por exemplo, alguns casos, né, que você tem de gestão profissional, né, algumas empresas em São Paulo, em Brasília, são raras empresas dessa, né, são grupos de gestão que você paga para eles uma porcentagem do negócio e eles passam, né, a controlar o seu negócio em troca, né, do rendimento. E aí eles tomam conta de tudo para você e você ganha uma porcentagem disso. É, eu tinha uma amiga minha, né, que o pai dela era dono de um grande hospital em Brasília, e esse hospital ele passou a ser gerido por um plano de saúde, né, por um grande grupo de saúde, e ele simplesmente recebe, é, sei lá, 50% do faturamento ou coisa do gênero, né, enquanto esse grupo toma conta do hospital dele, né? Então assim, existe esse tipo de negócio, mas para explicar para vocês que a melhor renda passiva que existe, sem exceção, é você abrir um negócio, né? Nada se compara a isso, né? Você abre um negócio, aquele negócio começa a trabalhar para você, tá? Aí, como eu falei aqui, né, tem várias formas de expansão de negócio, de admin, né, de padronização de gestão. Tem várias formas disso acontecer, tá bom? Mas esse é o melhor caminho que existe. Então, se você está procurando renda passiva aí, né, sentado, né, colocando dinheiro em alguma instituição financeira ou então algum tipo de investimento, né, do mercado financeiro e ficar sem trabalhar, pode esperar sentado, tá? Que essa taxa de retorno é muito baixa e provavelmente vai ser extremamente arriscada. Tá? Então a melhor forma é você abrindo o seu negócio, tá? E padronizando o seu negócio, expandindo o seu negócio, se aliando a bons profissionais, né, para que você possa cada vez ter mais tempo livre, tá? E possa finalmente viver de renda passiva. É isso aí, né? E se você gostou desse vídeo, não esquece de compartilhar. E para você que ficou até o final do vídeo, né, eu indico para vocês conhecerem a nossa empresa, né, de consultoria e marketing e vendas complexas, que a gente já padronizou, né, e já criou metodologias para várias empresas no Brasil e no exterior. Vou deixar aqui na descrição do vídeo a nossa empresa We Hate Ads. Vou deixar aí um presentinho para vocês, que é um webinário que a gente criou. É isso aí, valeu, até mais!